Lugar lindo, gente, verde, Brasil. Maravilhoso. Olha as árvores. É uma selva, um jungle. Solzinho. Olha, eu desenhada para esse dia de hoje. Maravilhoso, e adorei as casas. Olha que charme aqui. Charmezinho. Super legal. E eu no meio do mato. Adoro. Tcharam! Gente, Brasil é lugar, meu Deus, incrível. E ainda tem cachorros aqui andando. Bem legal, bem lindo.